Dio, per Dio. Aqui tem um monte pra cá, aqui, ó. Aqui um monte, ó. Aqui na água, ó. Vem, Marina! Vem, Bia! É que a gente pode nadar!
corajosa. Vem? Vai, um, dois, três. Não, pode. Olha lá. Nossa, já vai entrar na água. Até o joelho só. Vai embora. Não vem onde você vai. Não, não, não. Não, não, não. Vamos voltar? Vem, vamos!